Sinceramente, onde é que vocês acham que isto ia dar? Olá, cabrinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E neste vídeo eu vou jogar Bedwars, como vocês podem ver, então veja como é que corre. Se vocês quiserem esta textura super fixe, que eu estou deitado na cama, não sei porque é que vocês vão querer isso, mas se quiserem eu dou uma levantada na descrição, basicamente. E agora vou arrebentar estes gajos todos. Vamos fazer uma sanduíche. Digam-me, vocês não parece uma sanduíche de queijo. Vamos já rechar este gajo. Opa! Não. Vamos lá tentar de novo. Só que agora. Este gajo não sabe. Ah, não tem que tentar. Este gajo agora não sabe, mas ele vai ficar sem a cama. Não digam ao gajo que ele vai ficar sem cama. What the fuck, man? Opa, estou fodido. Ainda há bocado estive a jogar e estava-me tudo a correr bem, só que obviamente agora estou a gravar e vai tudo correr que nem uma. O ver também já não tem cama, então vou só matar estes gajos aqui. Mano, eu falhei esta porcaria. Tá agora. Tô. E como eu tenho uma sorte, a minha mãe ligou-me a perguntar se havia leite. Eu não perdi a cama, vá lá. Ok, ele só se decidiu atirar para o Void. Mas. Fiquei com aquilo na mesma. Espera, é só literalmente eu matar o Rosa? Não, não vais quebrar a cama, meu. Ok. É isso, para o outro. 18 CPS, mano. Toma. Sou pro, mano. Isto sinto totalmente a minha skill. Ok, a partida já começou. Oh, temos rochador, man. Temos um rochador. Acho que eu vou fazer. Não vais fazer isso, meu. Sai daqui, man. Agora vais ver qual é a fúria do Arumba, meu. Vais ver como é que é a fúria do Arumba. Vou-te partir a boca toda. Estás a dar para burro, man. Isto não se faz, man. Oh, man. Isto é uma América, man. Já a minha mãe dizia que isto é uma América. E é uma América. Foi para mim, então não. Amigo, estavas a dar para burrar um bocado. Agora vais ver. Mano, vem esta porcaria, mano. O gajo arrebenta-me, tipo, um gajo com bambu para fora. O gajo mostra ser melhor do que eu e depois faz isto, mano. Depois faz isto, what the fuck? Estes gajos são mesmo burros, mano. Ah, este gajo está a cheatar. Este gajo está a cheatar. Está a cheatar, está. Só que aqui, o Arombinha.
Não dá boba para cheaters, mano. Eu não tenho TNT. Só que agora quem vai sou eu também. Este está a cheatar, não era o rosa. Ai, como eu queria mesmo derrotar cheaters, mas eu não consigo, mano. Eu fico sem a cama e o amarelo também vai ficar sem a cama. Eu não sabia que tinha este buraco aqui, what the fuck. Não sei se ele vai quebrar o amarelo, mas eu vou. Tá quase, man. Por favor. Ok, já ficaste sem a cama. What the f... Desculpa dizer-te, mas... Tchau. Ok, ficou sem a cama. Basicamente sou eu que tenho cama. Oh, Azul, como é que eu ia te explicar? Eu estou a chegar e vou acabar com... Com... O que é que se passou, mano, eu não sei porque quando eu tipo, fico a bater para cima, os gajos nunca acreditam em mim. Ou para trás, eles não acreditam em mim, eles só me querem matar e depois ficam sem a cama. Ou morrem. Epá, pronto. Agora é a minha deixa. Anda cá, vermelho, vais ser... Coitado do gajo, man. Finge que estou de costas. Nem me toca, mano, coitados destes gajos. Ok, é só para saber, velho, é só para saber. Eu já te vou contar uma história.
Sério que é isto? Este gajo vai me deixar entrar na cama dele assim? É isto mesmo só? Ei, what the fuck, man? Onde é que o gajo tem a cama, pá? Ok, é isso. E agora é o senhor Rosa que vai ficar sem a cama. E ele está a ter problemas com o senhor Amarelo, mas os problemas vão acabar assim que eu ficar sem a cama. Estás a gozar que isto me aconteceu, mano? Tu estás a gozar que isto me aconteceu, mano? A sério, meu? Oh, meu Deus! Aí, mano. Se nem que eu tinha visto um clipe de Bed Wars ontem que o gajo fez exatamente a mesma porcaria, foi-se atirar para o Void. A cena é que eu pensei que tinha trap, mas eu não tinha trap, eu tinha heal puro. Devia ter posto uma trap, mano. Porquê é que eu fui fazer aquilo, mano? Eu vi literalmente o gajo a fazer aquilo ontem e que não devia de fazer, e eu faço. Enfim, pessoal, foi isto. Espero que tenham gostado do vídeo. Isto foi meio que um teste de gameplay. Normalmente não trago os vídeos assim grandes de gameplay. Mas se gostaram, digam nos comentários e deem-me ideias de outros vídeos para fazer. E em relação à textura do Arumbinha na cama, se quiserem baixar, vai estar o link na descrição. Não sei porque é que querem baixar, mas pronto. Eu fiz e está aí. Se quiserem baixar, e é isso. Tchau, tchau!